Organizado no meu canal, tudo bem? Eu fiz um vídeo trolando minha amiga, mas aí deu um negócio que não consegui terminar. E eu vou mostrar aqui a nossa conversa e o resto da trollagem. Eu mandei oi, ela, oi, preciso da sua ajuda. Por quê? Eu tô em São Paulo e tô perdida. Como assim? É trollagem? Não é? É sério? Não, é sério. Mentira, é verdade. Mas como vou te ajudar? Caso for verdade, não sei, só tô perdida aqui, não sei aonde eu tô, mas não tem como eu te ajudar. Fala com sua minha. Ela não tá me respondendo. E eu moro em Itapeva e eu quero ir pra São Paulo. Aí por isso que eu falei que eu quero ir pra São Paulo. Por causa disso daqui. Que tem uma melhor amiga virtual lá. Aí eu quero conhecer ela. Aí eu mandei isso. Vamos ver se ela vai responder. O que ela vai falar? Ela acho que não tá acreditando, porque eu falei assim, eu tô em São Paulo e eu tô perdida. Ela falou que é trollagem. Aqui, ó. Eu acho que ela não tá acreditando, não. Mas vamos tentar, né? Aí ela visualizou. É verdade. Ops, eu escrevi errado aqui, mas é respondendo. Mas me corrigindo aqui, agora que eu vi, é me respondendo, tá, pessoal? Pra vocês entenderem. Ih, ela não tá acreditando. É porque dias atrás eu trolei ela. Aí acho que agora ela não tá acreditando nessa trollagem. Se vocês estiverem ouvindo barulho de galo, galinha, essas coisas, é porque eu moro em sítio, aí eles estão fazendo barulho, ok? Então não liguem. Aí eu falei assim, eu tô sozinha, eu vim sozinha. Mas eu nem sei o que fazer. Mas eu nem sei. Ai meu Deus, e agora? O que eu faço? Agora ela tá acreditando, olha. Eu falei, eu tô sozinha, eu vim sozinha, mas eu nem sei o que fazer. Então, acho que ela tá acreditando em mim. Aí agora eu vou falar que eu estou na onde? Que... Aí eu falei assim, mas o que eu faço? Responde logo.
Ai, meu Deus. Ai, que demora pra responder, Larissa. Ai, tum. Aí ela visualizou. Tomara que ela esteja acreditando. Manda uma foto onde você tá. Nossa. Ela, ela não tá acreditando não. Ela manda uma foto onde você tá. Ai, meu Deus, o que eu faço agora? Eu não pensei nisso. Falar que... Eu falo o quê? Ela manda uma foto onde você tá. Não, eu só quero ajuda. Ajuda pra... Não, eu só quero ajuda. Aí ela não tá acreditando. Eu pensei que ela tá acreditando por isso daqui. Mas ela não tá. Eu só quero ajuda. Aí fala que é trollagem de novo. Aí já sacou. Mas manda foto. Não, Larissa. Aí é meu pai. Que o nome dela é Larissa. Aí... E ela tá acreditando, não. Ela não tá acreditando. Ai, que raiva. Então é mentira. Ai. Nossa. Começa assim, eu vou ler. Aqui. Oi. Ela, oi. Preciso... Peraí. Pode. Cadê? Preciso da sua ajuda. Porque eu tô em São Paulo e tô perdida. Como assim? É trollagem. Não é, é sério. Mentira. É verdade. Mas como vou ter ajudar caso for verdade? Não sei. Eu tô perdida aqui e não sei aonde eu tô. Mas... peraí. Mas não tem como eu te ajudar. Fala com sua MAV. Ela não tá me respondendo. Não sei o que eu faço. Não acredito. É verdade, Larissa. Aqui eu escrevi errado porque ela não tá me respondendo. Ok? Que eu escrevi errado. É verdade, Larissa. Eu tô sozinha, eu vim sozinha. Mas eu nem sei o que fazer. Mas o que eu faço? Manda uma foto de onde você tá. Não, eu só quero ajuda. Mas manda uma foto. Não, Larissa. Então é mentira. Pode ter que contar uma coisa? Pode.
responde, responde. Eu nunca fui boa pra trollagem, então acho que ninguém acredita na minha trollagem. Sou péssima em trollar alguém. Tipo agora. Ah, tá demorando pra responder. Ela é boa pra saber o que é trollagem e o que não é. Aí ela respondeu. Não, ela respondeu. Ela viu a mensagem. Oi. Então, esse foi o vídeo, pessoal. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal e deixe um joinha. E até o próximo vídeo. Fui!